Sei, você ama a outra, a Maria Desamparada. A Maria Desamparada é... é o meu amor e eu continuarei amando. É a única mulher que eu vou amar a vida inteira. Cala a boca! Não volta a falar nunca mais você nela! Você sabe muito bem que a única razão para eu estar com você é o nosso filho. É que cometemos um grande erro ao nos casarmos. Você é um idiota! Um erro? Mas que cômodo, né? Você não sabe amar. Você é vazia. Cala a boca! Cala a boca e não fale assim comigo!